Bermudas esportivas. Não. Sabe, pode ser que haja. Ui. Então tu vais comprar o quê? Uma espécie de fato branco. Já já o escolhi. Isso é nas calças. Bem, Ficaste tipo. calças já tenho. Ainda Macacões. continuo nas calças, meu. Blusas, ok. Estava aqui Jaquetas bermudas. Estão justas. aqui nas bermudas, Sem Lucas, peso. estão fatos de banho. São as bermudas verdes. Olha, estão grátis. Então, bermudas, Boas fatos. bermudas. Ontem não estava, quando eu joguei. Quarta-feira não estava. Aí está boas grátis. Eu estou a ver aqui alguns, mas nenhum está grátis. Ah, estão aqui agora. Ah, então vou escolher aqui Então uns. vou usar estas, se gostas. Eu Vou vi aqui comprar uns amarelinhos que são bonitos. gosto da tua roupa. Curtes esses calçonitos? Mas não, tem de ser assim. Deixa eu ver. Blusas, eu não quero blusa, eu quero sapatos. Sapatos. Vou comprar chinelos. Onde é que estão os Lá vão sapatos? os chinelos. É aqui onde eu estou. Como é que tiro as meias, sabes? Meias? Sim, Tens eu meias? tenho meias. Ah, eu não tenho meias. Sandálias. Olha. Chinelos, está aqui. Também há chinelos Não sei. grátis. Tu também tens pelos no peito ou não? Ah, já estou Tens sem um meias. bocado. Henrique, vamos para a piscina. Ah, claro que estás de ver, não é? Claro, tem de ser, então é o Aurélio. Espera, eu Ih, quero está a comprar um chover. outro boné. Oh my god. Bora, vamos para a piscina da minha casa. Ah, olha, sabias que aqui dá para ver os trajes? Traz tipo com. Olha. Ela diz de roupas. Tipo, já. Ai, gravei este traje. Olha esta, anda cá. Tu estás bem pequeno. Olha, Lucas, olha para mim. Estás bonito, sim, senhor. Que pesado. Ui. Mas agora preciso de selecionar aquilo outra vez. Copo casual. Que é isto? Temos de ir à praia, Lucas. Agora começou a chover. À praia não. Vamos fazer Oh, piscina. assim. Bem, eu estou pronto. Tenho que ir a casa gravar este fato. Como é que se tirava a blusa? Tens que ir às roupas, às blusas. E depois tens que ir a uma blusa. Tens que descobrir que blusa é essa Tipo e regatas, carregar né? sem peça. Depois não sei que tipo de blusa é essa. Já tá. Deixa eu agora vou Saca o comprar sapato, o um. chapéu. Um boné qualquer. Óculos. Estes óculos são Também não quero saber de óculos. Acessórios, que é isto? Correntes. E há uma corrente aqui, por acaso é coisa. Brincos. fixos. Os Um relógios cachecol. faltam-me só. Uma gravata. Um assim. Colares. Não dá para pôr. Relógios. Olha. Oi, pera cá. Acho que há Cachecol. relógios grátis. Deixa eu ver. Já. Aí, Lucas. Ah, mas não há nenhum verde, por isso não. Uvas, não quero. Olha, estão correntes Braceletes. grátis, Lucas. Há correntes grátis. Ah! Não são as melhores, mas. Só vê verde. Não, não há.
Ah, mas já mesmo. Mas eu vou aproveitar. A dor. Nada. Não, mas agora vou-me pôr sem corrente. Já está comprada. Brincos. Vamos, tchau, deixar aqui uns brinquinhos. Grátis. Isto é o quê? Provadores? Não dá para entrar? Blusas, a sério. Mas onde é que é os chapéus? Não sei. Já, também não sei. Oh, Olha, tu já aí, perdi aqui o chapéus. tipo. Ah, isto é o provador. Será que há. Olha, Calças. já perdi duas aqui. Sapatos. Ah, está tipo aqui uns para. Os chapéus são aí? Não, não sei. Não vi Nega, nada. nega, nega. Mas isso tu já tinhas, queres pôr aquele chapéu que tinhas, José Flash? Não, queria tipo comprar um outro. Será aqui nos óculos? Óculos. De luxo. Ux, estou a precisar de uns destes. Ah, devia ser aqui nos acessórios. Calada. E há mesmo, para alguma coisa. Como se quiser. Não é estes, por cima são os mais baratos. Mal, mas tem que te dar aí um soco. Olha, Henrique, olha. Isto vai doer, hein? Isto vai doer, não? Isto não vai doer nadinho, ok? Vai sentir Na cara? uma ligeira impressão. Num certo sítio. Ok, vamos a uma outra loja aqui do Henrique, centro. Henrique. Isso. Oh, Lucas, Lucas. Ok, pera por mim. Tá a chover, Lucas. Está a Eu chover vou ali ainda? à porta. Ah, Eu vou pá. ali à porta para me ver melhor. Ok, vai, Quer sim, dizer, fica. também está calor. Então estou à espera, vá. Então vá. Estou Obrigado. precisando. Pode. Espera, que eu marco outra loja. Marca uma Vamos. outra loja. É já aqui à frente. Fogo, parecia que ia estar um bom dia, meu. Há bocado ainda há bocado estava sol. Mesmo. Nunca Agora está está a assim, chover meu. a picos. E eu às vezes gosto de chuva porque os gráficos ficam bem fixos, os reflexos. Mas não, agora só Ui, corremos à ui, ui, ui. praia. Ai, tinha sido grande drift, meu. Bem metido, bem metido. Estava quase. Podes ir em frente e depois é que viras à direita. Essa. Pronto. Será que Sim. funciona ou não? Tá bom. É giro Sim, onde? Ah, quer estacionar aí, ok. Ah, mesma porta. é igual, é uma loja igual, marca outra. Oi. Já ficaste a porta. Ah, já estou sem roupas. Vamos para esta, vá. Bem. Dia de piscina não vamos fazer, né? Uma chuva destas. Fogo, chove muito. Não estava trovoada, mas está a chover bom. Sequer. Ah, olha. Mesmo Disse que não escuro o havia dia. trovoada. Houve trovoada. Gosto da janela do meu Houve lado. uns aqui. Estou em E a primeira gosta, não pessoa. gosta. Está bem bonita a Ah, estás. janela. Também estou. Também estou. Estou a olhar para ti. Ah, mas... Ah, era porque eu estava em primeira pessoa e estava a olhar para ti. Eu percebi. Estávamos do lado. Enrique. Estás bem sexy sem essa t-shirt. Deixa-me ver os teus pés do peito e os teus Só tenho nu. tatuagens. Ok. É igual, não é? Outra igual. Ah, já aí. Isto chique. É muito chique. É minhas lojas. É o que eu uso, é. Peço desculpa. Posso aí estar lá. Não gosto de uma Eu espuma. não vi.
Estava na frente. Olha, as árvores não, ok? Ok, acho que aqui já. Ah, aqui já é diferente, aqui é Já. diferente. O que Ok. pensaste? Podes estacionar aí no estacionamento mesmo. Que frio! E há aqui, há isto. Olha. Deve estar aqui. Está aqui, está aqui. Hã? Ui, chapéus de pano. Chapéus. Burros. Está aqui. Olha como está escrito cowboy. Está escrito cowboy. Onde é que está? Pera. Boné para a frente. Chapéus de cowboy. Fedoras. Queria ver aqui um capzinho bonito. Eu tenho um, curto do meu. Olha estes caps. Estes caps são tipo de tropa. Boinas. Ah, pá, acho que vou comprar uma boina. Mas que caps são estes? Que caps têm a pala? Ah, este é igual ao meu. Só há dois caps, a sério. E está aqui aquele a dizer. Olha, está aqui Ah, estão aqui os com a marca caps. dos cigarros. Que caps são estes? Mesmo, agora é que estou a ver os caps. Isto para a nossa geração não são caps. Minha mesmo. Chapéu Pork Pie. Ah, já comprei. O Ui, que é que há aqui? isto é muito difícil. Badanas. Ah, já sei. Isto é, parece empregada de limpeza. Eu não vou pôr nenhum. Tu estás despachado? Oh, já estás Não, outra também vez ao não. pé da empregada. Lucas. Show. Pera, deixa-me tentar fazer uma coisa. Não dá para sacar da arma, queria assaltá-la. Bora. Espera. Olha, parece que está a ficar sol. Mas continua a chover. Fecha, eu não tenho pelos no peito. Eu Mas tem gadota. estou a fazer disto um traje. Este traje vai se chamar praia. Pera, pera, E vou como é fazer. que. Como é que fazes isso? É tipo as colheres, depois dá para meter ali os trajes salvos. Editar trajes. Este aqui vai se chamar top. Pi Depois deve dar para escolher. pichi não Salvos. E depois dá para escolher dos trajes. Fica esse bem fixe. Facilita muito. também é bem fixe, curto bem deste traje. Bem, bora. Olha aí, Lucas. Já, tá fixe o chapéu. Ei! Como é que tu vais a mudar? Vais ao estilo, depois vais aos trajes. Eu agora estou com o traje top. Depois Sente dá este. para meter praia. Olha este aqui também é fixe. Agora bora assim vestidos porque está a chover, não é? Ah, ok. Tipo, eu tenho um casaco da chuva, basicamente. Então queres Ah, olha. ir aonde? Ah, vou, pera, vou marcar a minha casa. Vimos. Para lá. Depois, quando parar de chover, vamos à piscina. Deixa fazer as curvas. Olha, já está a fazer sol. Pois já, deve estar quase. Se calhar chegamos lá e já está bom, vamos para a piscina. Mas chegamos lá, a areia ainda está molhada. Podia já era tipo conduzir como deve ser. Desculpa, eu preciso de um segundo.
Oh, a cidade é bonita. Ai, estamos a chegar. Veja esta casa aqui em cima. É uma casa suspensa. As outras casas são também tipo Há assim. uma missão no GTA que tu a derrubas. Tu te assistes no YouTube, provavelmente ias-te chamar Dia na Praia. A praia? Epa, lá estás tu com a praia. Ah, mas preferias ir à praia, tipo. Vamos à piscina. Vamos. Experimentar a minha piscina. Depois podemos ir à praia, vá. Apanhar um bronze. Ficamos pretos. É aqui. Estaciona aí fora. Está estacionado. Espera Isso aqui. é. Ah, não, eu acho que se paga para os trajes. Lucas CL 15 te convidou para o seu apartamento. Tan. Quem será esse mano? Oh, Rick! Já estás a aproveitar demasiado da nossa zona. Olha, já parou de chover? Mas esse Não. traje aí criaste tu? Criei eu. Muito fixe. Eu vou tomar um banho, depois vamos à piscina, depois eu tomar outro banho, ok? Ah, vais tomar banho para ir para a piscina. Olha, queres falar pelo jogo? Ah não, depois isto não grava a voz. Tinha mais piada, mas depois. Não grava a voz. Aí é na casa de banho. Usar a A sanita tua não dá? leirada não está ligada. Podes acendê-la. Dá para acender? Estou a brincar, é. Logo, logo, logo. Ai, um banhinho do Aurélio, um banhinho do Aurélio. Eu tenho uma caveira nas costas, tipo a morte nas costas. Olha, desapareceu o Aurélio. Estás aí? Estás. Beijinho. Beijito. Estás dentro. Devia dar para vir aqui à tua varanda. Devia, não devia? Sim, porque tu tens tipo aqui no quarto. Aí, o chuveiro é mesmo top. O chuveiro é tipo no teto. Já tinhas reparado nisso? Que o chuveiro é no teto. Não. Aí, Antigamente, chuveiro, sim. tu sabes o que é que era o Olha, chuveiro? olha, olha Nada. que é ele. Dá para me sentar aqui. Aí, era Dá? fixe desse. Não, era fixe. E lá. Reclamação. Já devia de reclamar o GTA. Mas dá para me deitar aí. Bem, vamos fazer um Ah, bocado de Lu. piscina. Visto Bora. que Seu bigode. já não está a chover, recordes. Olha que dois manos. Tchê. Que estilo. Bora, já tá bom. Ah, veste. Pera, vou só mudar aqui Já ia fazer isso. o traje. Piscina. Eu meti praia, mas Eu pus piscina. piscina. Já. Tenho de meter praia barra piscina. Pronto. Não é preciso. Logo, logo, logo. Basta tu perceberes. Olha, também cheio ao pé no meio das ervas. São que horas? São Não seis. sei. Vá, bora para a piscina. Vamos para a piscina. Mas não ficamos Tu, constipados, Lucas. pumba, já lá estou dentro e Não parece morremos. estar calor no jogo. Eu sei que tipo, o jogo se passa em setembro, então já está tipo meio outono, estás a perceber? Às 6 horas já está tipo Olha pôr aqui do as escadas, sol. aqui é as escadas. Tia na piscina. Isso era fixe desse para sentar na beira. Está frio. Um Bela bocado. vista, caralho. É, não Olha ali é? os grilos, os pretos. Curto, bro.
Achas que fiz uma boa compra? Olha ali, aquele edifício ali, estás a ver? Ué, Isso emocionante. parece uma igreja. Parece o Isto é rei um de. edifício Yeah. de Parece. banco. Parece o rei disto tudo. Estás a ver aquele prédio ali ao fundo? Aquele prédio gigante ali ao fundo? É. Aquilo Um deve ser. apartamento. Ah, é um apartamento, só que vale 1 milhão. Aquilo dá para mudar do interior. Aí é, Um milhão. vamos tirar aqui uma selfie, tem de ser, meu. Põe-te aqui ao meu lado. Tipo, aí é. Lindo. Pera. R3, ó. Aí é, meu. Não te consigo apanhar, meu. Anda lá, passa lá para o outro lado. Passa lá para o outro lado. Aí é mesmo assim com o pôr do sol. Esta jogabilidade às vezes é um pouco Pera. mal. Vou mudar aqui a É saltitar borda. rápido. Pera, vou só mudar aqui a borda. E é, olha a tua morte. E tens uma moto, tipo. Fónix, espera. Ei, eu não gosto disto com estes quadradinhos. Tira os quadradinhos. É R1. Ah, é isso. Espera, agora pus filtro. Eu estou mais moreno que tu no jogo. Ah, ok. Estás pronto, sorri. Aí. Pera. Guardei na galeria do telemóvel, mas aguenta. Agora vou tirar como. Ah, já está guardado. Eu não posso tirar como na PlayStation porque. Senão depois já desgraça. Uhul! Se dá para subir aqui as escadas. Subo aqui a ver. Vou de chinelos para dentro da piscina e tudo. Já não andaste alguma vez de chinelos? Nunca tinha andado por acaso. É bué estranho. Será que dá para dançar aqui dentro? Não. Aqui se calhar dá. Sabes o que é fixe? É, vês, dá para dançar. Ah, Henrique! Ai, eu é top! Um espetáculo hipótico. Pera. Mas isto tem que ser feito de outra maneira. Está feito. Agora afasta-te. Pois vou até vou meter em primeira pessoa. Aí, viste o brilho? Aí agora tipo cheira a fumo. Será que ainda está alguma aí dentro? Não sei, clica para a seta para a esquerda. Clique na seta para a esquerda Clicaste? para fazer. Para fazer o quê? Porque quando tu clicas na seta da esquerda, tipo, a C4 explode. Não sabias? Ah, não. É sério? Sério? Então o Então, que é que nós tipo. temos mais aqui de Então, armas? tipo. Se tipo, tu meteres uma C4 ali em cima do telhado e te afastares e clicares na seta para lá, tipo, explode. Até deixa lá ver uma coisa, munição. E tipo, para meter em carros e isso. Isso é fixe. Minha proximidade, minha coisa que dizer. Oh, não há. Podia haver sinalizadores. Ok, já está a ficar um bocado frio, desculpa, mas. Olha, pera, anda cá aqui. Anda comigo. O vizinho Alberto limpou como aqui a casa. Alberto, olha, as luzes ligaram da casa. Ele também tem uma boa piscina. Um bocadinho melhor que a minha, mas só assim um bocadinho. Eu acho que desta já dá para dar mergulhos. Uhul! Água Olha, franca, um homem. melhor. O homem que tem aqui. Tem que contratar um jardineiro novo. Ela, onde é que eu estou? Hã? Ela, onde é que eu estou? Ah, o que é que está aqui? O homem tem que contratar um jardineiro novo, é o que isto quer dizer. Olha, está. Estás a ver as folhas aqui no meio Era o que eu estava a dizer. Isto é o portão aberto, uma vez, ele deixou-me mesmo entrar, isto é o portão aberto e tudo, só não tem a porta da casa. Fala que se macaco. Só tem a deixa. Opo! Olha, Isto
Isto é bem fixe. Ai, vou mergulhar em primeira pessoa. Essa é fixe. Boa, vi o fundo da peixinha, que fixe. Lego, lego, lego. Onde é que estás, chá? Vamos para dentro de casa? Ok. Ah, estás aí? Ora. Onde é que tu estás? Não te vejo. Aí, Lucas, tens de fazer isto. O quê? Vem aqui. Vira-te. Olha lá. Espera, que E mergulhei. faz assim. Jogas-te. Ah, olha, agora não fez. Agora não fez. Mas eu tipo fiz um mergulho. Ah, tem que ser, da parte mais alta, Henrique, que é da parte mais funda da piscina. Pois é, é isso. Ups. Não te preocupes, ele tem o portão aberto. Eu pulo. Ah, fogo, ele saltou normal. Ele tipo desceu. Oh, meu. Luca? Ah. Isto não dá, meu. Oi? Lucas? O quê? Fogo! Estás sempre a cair. Olha, agora mas é para casa, está frio. Aí, pera. Olha, pronto, também já aqui. Pera. Temos que fazer uma coisa. Mais uma cena épica. Só vai lá ter a casa, anda. Vamos para casa. Vai ali para a piscina. Deixa a casa até Sabes que é. quando vais à praia e depois tipo vestes calças e manga curta, não te sentes tipo esquisito? Olha só, cidade à noite. Já estás habituado, tipo, estar sempre Lindo. luz e Lindo, Henrique. Foi um bom dia, isso. hein? Foi um prazer passá-lo contigo, bro. Agora já posso dar tiros no ar. Damos os dois. Para Assim, bro. festejar. Ah, boa ideia. Sinto shot, mano. Ah. O que é que eu tenho aqui na mão? É um buchado só. Oh, até vou dar um tiro de sniper. Olha só, bro. Border ali com aquilo ali em baixo. Arde. Border. Já não Border tenho. aqui casa Ah. do vizinho. Ah, Ih, está a graças, arder mesmo. Olha, Alberto. Lucas. Está tudo a arder. Ei, o que é que tu tiraste? É tipo o sinalizador, tipo, dá para. Tipo. Ei, eu não tenho essa pistola. Manda lá para dentro da piscina. É, ia fazer isso. Pronto, Oh, tchau, pá. apaga-se. É. Bem. Dispara lá isso enquanto eu estiver dentro da piscina. Já estava Ok. com a roupa. Estás pronto? Ah, não faz nada porque eu sou da tua gangue. Olha lá. Ei, não me toca. Bum. Bem. Como é que faz mal para a polícia? Foi um prazer terminar o dia assim contigo, hein? Foi um grande dia. Está na hora da cama. Tá na hora. Vamos embora. Aí, olha, ó, olha o style, Lucas. Olha o style. Faz isto. Tipo. Eu vou vestir aqui a minha outra roupa. Pronto, vamos embora. Diz aí um tchau. Tchau.